Agora é hora de saber quais são os destaques de hoje do canal para quem quer saber mais e aprender sempre. Um exemplo é o curso História das Relações Internacionais. Na aula de hoje, sobre as origens da Segunda Guerra, o professor Felipe Loureiro, do Instituto de Relações Internacionais da USP, trata de temas como a crise que levou ao desmembramento da Tchecoslováquia. Bom, vamos para o último caso, a última crise que eu propus aqui para que nós analisássemos juntos, que é a crise da Tchecoslováquia, chamada crise dos Sudetos, que vai levar ao desmembramento da Tchecoslováquia e que é considerada o exemplo máximo do apaziguamento e que é considerada por muitos como um exemplo mais refinado, né, do que teria sido erro político por parte de Londres e de Paris, de não ter impedido desrespeitos frequentes à legislação internacional, a tratados internacionais, a acordos internacionais que Paris e França, Paris e Londres, perdão, teriam perdido uma oportunidade, mais uma oportunidade para evitar essa contestação do status quo por parte da Alemanha. Eu queria só, eu evidentemente não tenho condições de falar sobre o que aconteceu com a Áustria, mas queria apenas deixar o dado. Vocês sabem que nesse momento a ligação Áustria-Alemanha já havia acontecido, né? Foi no início de 1938, março de 38. Então, há um elemento interessante quando a gente analisa a Tchecoslováquia, sobretudo em comparação ao que aconteceu na Áustria, que é reconhecer que a situação, no caso de Praga, é muito mais complexa para a Alemanha. Ela é muito mais complexa por três motivos. Em primeiro lugar, Tchecoslováquia, econômica e militarmente, é muito mais relevante do que a Áustria. Então, a Tchecoslováquia teria maiores condições e melhores condições de se defender caso quisesse. Inclusive, condições naturais, né? Os Sudetos eram importantes para a Tchecoslováquia porque é uma cadeia de montanhas que garante defesa natural da Tchecoslováquia contra a Alemanha. Esse é um primeiro ponto. O segundo ponto é que a Tchecoslováquia tinha um acordo militar com a França. Isso significa o quê? Que se a integridade territorial tcheca fosse desrespeitada, a França deveria entrar numa guerra em apoio à Tchecoslováquia. Então, diferentemente do caso austríaco, né, se a integridade da Tchecoslováquia fosse ameaçada ou desrespeitada pela Alemanha, por exemplo, isso poderia levar a uma guerra entre Paris e Berlim. Mais sobre esse assunto na aula de hoje do curso História das Relações Internacionais 2, à 1h30 da tarde. E mais tarde, não perca o curso livre Mudança Climática Global. O professor do Instituto de Física da Unicamp, diretor científico da FAPESP, Carlos Henrique de Brito Cruz, explica como se dá o fenômeno do aquecimento global. Vocês já devem ter ouvido falar disso, do qual é o efeito principal que se imagina que vai acontecer com a mudança climática global. O aquecimento global, né? Seria o nosso planeta ficar mais quente aos poucos. Então, nessa aula de hoje, o que eu vou querer mostrar para vocês é um pouco quais são os principais efeitos que permitem que a gente entenda como é que acontece esse fenômeno do aquecimento global, certo? E eu vou fazer isso de um jeito bem simplificado, mas que permite a gente entender os principais fatores, que é tentando usar coisas de física que vocês já estudaram no colégio, certo? Sem fazer muita complicação, para a gente ter uma ideia de quais são as coisas que trabalham ali. Vocês já estudaram a termologia, né? Temperatura, equilíbrio térmico, etc. Então, o assunto é esse. O assunto que nós vamos querer ver hoje é quais são os fatores que determinam a temperatura do planeta Terra. Um problema pequeno, porque ele é do tamanho do planeta. Tá certo? Então, o que define, quais são as coisas que os acontecimentos que determinam que temperatura fica o planeta Terra. Então, quando a gente quer estudar, determinar a temperatura de uma coisa, a principal maneira que vocês já estudaram, que é a que nós não vamos usar aqui, é a seguinte: quando você sabe uma temperatura inicial e dá uma quantidade de calor para aquela coisa, você calcula a temperatura final. Vocês lembram dessa equação do Q igual a mc delta T?
tem uma capacidade térmica, né, e a variação de temperatura. Mas aí, para usar essa fórmula no caso do planeta Terra, a gente teria que começar desde que começou o planeta Terra e medir toda a quantidade de calor que veio posta nele. Outras informações às 5h30 da tarde. Para que serve um museu? Essa pergunta e a reflexão que surge a partir dela estão no centro de uma série de programas da Univesp TV e você pode rever a partir de hoje. Veja um trechinho. Edgar Vesoso tem 27 anos. É guitarrista de uma banda de rock e professor de música. Está entre os milhões de brasileiros que nunca esteve em um museu de arte. A nosso convite vai conhecer o MASP, Museu de Arte de São Paulo. Por que será que Edgar não veio antes? Na verdade, acho que a maioria das pessoas pensa museu é um monte de coisa velha. Antiguidades, algumas coisas assim. A referência assim, que eu tenho é essa. É o que eu penso, imagino. Mas eu estou vendo aqui que não é bem assim. Deixamos Edgar no começo de sua incursão pelo acervo do MASP para encontrar Cristina Bruno. Museóloga e professora do Museu de Arqueologia e Etnologia da Universidade de São Paulo, a própria Cristina escolheu o cenário de sua entrevista, a Estação Pinacoteca. No antigo prédio do DOPS, órgão de repressão política do regime militar, a Estação Pinacoteca abriga a coleção Nemirovsky, com obras importantes do modernismo brasileiro. Inspirada por tudo o que viu, Cristina volta ao passado para nos falar da origem dos museus, o colecionismo. Tem alguns autores que comentam que o colecionismo sempre acompanhou a humanidade desde a pré-história, que é uma forma que as sociedades, os grupos, liam, enxergavam o seu entorno, separavam aspectos para sua proteção e, com isso, formavam as coleções. Essa atitude, que é uma atitude individual, de pequenos grupos, na verdade, os museus herdaram e se transformou, então, numa postura institucional. O colecionismo pode ser visto, ao longo da história, por exemplo, como os despojos de guerra, também como as relíquias, oferendas mortuárias, tem diferentes maneiras. Mas acho que o ponto central é também uma maneira de nós rompermos ou de conseguirmos entender a nossa própria transitoriedade. Esta é a série Museu em Movimento. O primeiro programa vai ser exibido às 7h15 da noite. E um pouco depois, no programa Livros, Ederson Graneto entrevistou o sociólogo Antônio Carlos Mazeu, professor da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. O assunto foi a reedição do livro Estado e Burguesia no Brasil, Origens da Autocracia Burguesa. Professor Mazeu, esse livro que o senhor está relançando aqui, já é a terceira edição dele, mas é uma edição nova, ele virou meio referência sobre esse tema da burguesia no Brasil, Estado Nacional. Ele é sua tese de mestrado, é isso? Ele é antigo, não é isso? É antigo. E é uma surpresa, porque é muito gratificante, poucas pessoas conseguem publicar uma tese de mestrado, uma dissertação. Dissertação, porque, não é? Quando eu fiz, como eu vi como faz tempo, chamava-se tese de mestrado. Agora é uma dissertação. Mas é um livro que ele acabou, assim, ajudando a fazer algumas reflexões sobre a questão do Estado Nacional, da burguesia brasileira, né? Então, ficou um pouco como referência, e isso de um lado, me deixa bastante contente, mas, do outro lado, é uma grande responsabilidade. É. Né? Você mudou ele? Alguma coisa? Não, eu coloquei nessa edição nova um apêndice, na verdade, para atualizar, porque é uma discussão que alguns livros precisavam ser atualizados, alguma referência bibliográfica. Então, eu pus um pequeno apêndice de umas 20 páginas, meio que situando o livro, e fiz um prefácio contando a história dele. Tá. Bom, esse livro aqui, nesse livro, você pega vários autores, enfim, várias opiniões a respeito
do Estado, da forma, do capitalismo, da formação do Estado brasileiro, da formação da burguesia, compara isso e faz, e dá uma nova ótica. Isso mesmo naquela época que você fez e ainda hoje é uma ótica nova para isso. Queria que você contasse para a gente, então, quais são as principais reflexões que você faz aqui com relação ao início do capitalismo, ao feudalismo em Portugal, quando chegou no Brasil. Fala um pouquinho para a gente sobre esse assim, tema. A ideia do livro, né, era discutir o caráter do Estado e da sociedade brasileira. Você não discute nenhum Estado nacional que não seja através do seu Estado e da sua classe dirigente, vamos dizer, aquele núcleo dirigente que vai construir a estrutura do Estado, a economia nacional, etc. A entrevista na íntegra você assiste na noite de hoje, às 7h45. Estes foram os destaques de hoje da Univesp TV.